Olá, alunos! Sejam bem-vindos às nossas aulas aqui do Centro de Mídias de Educação do Amazonas. Eu sou a professora Sandréia Cascais, professora do Componente de Geografia. Então, vamos dar uma olhada aí na, no número da nossa aula. Essa é a aula de número 8, que tem como objeto de conhecimento mapas temáticos do Brasil. O que que nós iremos verificar no detalhamento? mapas temáticos e ou mapas sínteses. Brasil agrário, Brasil urbano, produção e circulação de mercadoria, população, economia, vias de transporte e comunicação. Então, seguiremos para a nossa aula. Então gente, nesta aula nós iremos focar na leitura, na interpreta interpretação de alguns mapas temáticos que eu trouxe aqui para que nós po possamos né, fazer a leitura das informações que tem nesses mapas temáticos. Os mapas temáticos né, eles focam é, em temas específicos pode ser relacionado ao clima, pode ser um mapa temático do clima, da população, um mapa temático da economia, um mapa temático agrário, como que esse que a gente vai já dar uma olhada aqui nessa cartela, a gente vai dar uma olhada no primeiro mapa aqui falando é, sobre a questão agrária no Brasil, que é a temática do nosso mapa. Então, esse mapa aqui é, a gente pode visualizar que ele tem como título Estabelecimentos Agropecuários 2017. Esse mapa ele foi produzido com base nos dados do Censo Agropecuário de 2017, né? É, é um censo, é uma grande pesquisa que é realizada pelo IBGE. Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, que é um órgão federal do Brasil, né? Ele também, esse, é, esse órgão, ele também faz um censo é, demográfico, um censo relacionado à população. Mas esse mapa que eu estou aqui colocando para vocês é relacionado ao a ao censo agropecuário. E esse mapa ele vem trazer as informações sobre os estabelecimentos agropecuários que estão distribuídos pelo território brasileiro. Então, são mais de 5 milhões né, de estabelecimentos é, agropecuários que que foram constatados de acordo com o censo, é, em uma área de mais de 351 milhões de hectares. Então aqui no nosso mapa a gente pode verificar, né, que a, ele, os mapas, lembrando que eles vêm acompanhados por uma legenda, né, uma legenda explicativa que vai trazer informações é, a respeito, né, é, do mapa. Então aqui nós temos os estabelecimentos agropecuários, eles estão indicados na legenda pela cor é, lilás, tá? Então aqui eles estão representados pela cor lilás e também esse mapa ele traz informações sobre a distribuição desses estabelecimentos agropecuários é, dentro dos biomas da Amazônia. Então aí também as cores do mapa elas vão indicar, né? Aqui, ó, como vocês podem verificar, ela vai indicar os biomas, né? A Amazônia, os Pampas, o complexo do Pantanal, a Mata Atlântica, a Caatinga, o Cerrado, é, os, os biomas aí que compreendem o território brasileiro. E aí como é que está distribuído esses estabelecimentos é, agropecuários no território brasileiro? Em hectares, né? A, é, a área deles é em hectares. E a gente pode observar, analisando, observando com mais atenção aqui o mapa, né? Lembrando que os estabelecimentos, que são empresas de grande porte, né? Esses estabelecimentos agropecuários, eles estão aí representados pela cor lilás. E aí eles vão estar concentrados aqui é, no bioma é, da Mata Atlântica, aqui próximo. Ao, ao litoral, né, então a gente vai ver aqui uma concentração aqui, é, principalmente mais próximo das áreas litorâneas, e aí aqui, por exemplo, no bioma Amazônia, a gente vai ver que não tem muito a concentração, é, aqui a gente vai ver, né, no bioma da Amazônia, né, só para a gente fixar melhor aqui, né, a gente não vai ver quase a distribuição da cor lilás que representa esses estabelecimentos agropecuários e aí a gente vai continuar observando né alguns mapas temáticos aqui e aí a gente tem um próximo mapa que é o da é o mapa que tem traz a temática área irrigada tá então aqui nós podemos observar o título do mapa também né é, que ele tem é, como título Área irrigada 2017 E aí a gente vai dar uma olhada também né na legenda do mapa tá que traz informações muito importantes. Então é, ele vai mostrar aqui né as áreas que são irrigadas é, desses estabele dos estabelecimentos agropecuários, para cada mil hectares. Então, na legenda, a gente vai ver aqui alguns círculos né, que vão indicar é, essas áreas irrigadas. Por exemplo, o círculo menor, a gente vai é, ver que é, é uma área irrigada que vai de 0 a 2,5. O círculo médio, ele vai indicar que as áreas irrigadas elas são de 2,5 a 10. E o círculo maior, ele vai indicar as áreas irrigadas de 10 a 143,61 mil hectares. Então é, vocês podem observar a distribuição aí desses círculos é, no mapa das áreas irrigadas pelo território brasileiro. E aí o que, que a gente pode aqui é, pontuar? A gente pode ver aqui, né, é, que os estabelecimentos agropecuários eles se concentram aqui, principalmente aqui é, na região sul e sudeste do Brasil, né? Onde a gente consegue ver uma concentração maior desses círculos. Na região nordeste a gente tem aqui nessa parte do litoral do Nordeste também. E na Amazônia, é, dá para notar aí, né? Vocês observem com atenção que os círculos eles é, que aparecem são os círculos menores, onde esses estabelecimentos que têm áreas irrigadas eles têm são áreas menores, né, representados pelos círculos menores aí no nosso mapa da área irrigada. E aí a gente vai também, a, a gente pode pontuar aqui, né, que um outro elemento do mapa é que a gente já viu em outras aulas que é a questão da fonte, né? A fonte, né? É, é o IBGE, o órgão responsável aí pelos dados, pelas informações desse mapa. E, e também nós temos essa escala do mapa, só lembrando aí, né? Os elementos dos mapas temáticos, ok? E aí a gente vai dar uma olhada no próximo mapa. A gente vai dar uma olhada nele e observar aí os. Dados e informações desse mapa. Então, a temática desse mapa que nós, nós temos aqui na nossa tela é utilização da terra. Essa é a nossa temática. Qual é o título desse mapa? Soja 2017. Então, esse mapa aqui ele vai trazer informações, né? Sobre é, a área colhida de soja. Né, que é um produto aí é, um produto de, de exportação né do território do Brasil né principalmente e ele é, é um produto que é cultivado em várias partes do nosso território brasileiro então ele vai trazer essa área colhida é, é, de soja por hectare e aí a gente é importante nós observarmos a legenda, né? Essa legenda ela vem, é uma legenda que vem indicando é, cores diferenciadas em diferentes tonalidades. É importante observar isso, né? Sobre essa área colhida. Então, por exemplo, aqui do rosa mais claro, né? Do rosa mais claro aqui, a gente vai ver é. Uma, uma área colhida que vai de 1 a 10 mil hectares. E vai até aqui no marrom mais escuro, né? Que vai de 300 mil a 672 mil, mais ou menos, né? É aproximadamente a área colhida, né? É, da produção de soja aí é, no território brasileiro. Quais tipos de informações também a gente pode extrair aqui, né? É, a gente pode observar na verdade é a questão é, dessa área colhida de acordo com as regiões do nosso brasil do nosso país então a gente vai ver que é essa área colhida de soja ela vai se encontrar aqui distribuída principalmente né, na região centro-oeste do Brasil dando destaque aqui para o estado do Mato Grosso onde a gente vai ver que as cores aí, né, as, as cores aí que vão do rosa mais claro ao rosa mais escuro, ao, ao vermelho, né, uma tonalidade mais vermelha, elas estão concentradas aí no no Mato Grosso e também em alguns outros estados brasileiros, mas nós podemos dar esse destaque aí para a região Centro-Oeste, o estado do Mato Grosso, tá, para essa colheita de soja. E aqui na região Norte, a gente pode observar aqui o estado de Roraima, tá? A gente pode observar aqui nessa parte do Pará, onde a gente vai observar também o a, a área colhida de soja. Aqui na região sul do Brasil, né? Onde é também bastante frequente aqui essa área colhida de soja. E aí a gente vai dar destaque aqui para a fonte do mapa que é o IBGE. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui, né, para ficar mais bonitinho, né, para ficar em, é, melhor de visualizar, né, que a fonte desse mapa é o IBGE. E aí a gente vai dar uma olhada no próximo mapa aqui sobre, é, sobre, é um mapa temático também. Que é a produção de café nos biomas, tá? Essa é a temática do nosso mapa. Então, aqui, o título do mapa: nós temos Café 2020, é, é a produção de café, né? O produto aí agrícola que é cultivado nos biomas da Amazônia. E aí, a gente está dando destaque para pro, a produção de café em grãos, como a gente pode ver. Aqui na nossa legenda, certo? A produção de café em grãos. E aí a gente também tem nessa legenda os círculos, né? Que eles vão variando de círculos menores até círculos maiores, para indicar aqui, né? Essa quantidade produzida de café em grãos, né? É, aqui no território brasileiro. E aí a gente pode destacar aqui. Inclusive a gente tem nesse mapa aqui um retângulo né, que está dando é, destaque né, para essa quantidade produzida de café aqui na região Sudeste do Brasil, principalmente ali no Estado do Espírito Santo é, de Minas Gerais, trechos de São Paulo, então são partes do território brasileiro onde essa quantidade produzida é maior, tá bom? E aí a gente pode observar que no bioma da Amazônia essa quantidade produzida ela é bem pequena. Na Amazônia, né? Essa produção é, de café ela é bem escassa. E aí também a gente pode destacar que aqui onde se concentra a maior produção de café ela fica aqui é, na região sudeste, dando como destaque o bioma da Mata Atlântica, né? Que acaba, isso de uma certa forma, acaba comprometendo, né? A, acaba influenciando na devastação das paisagens aí, é, desse bioma que é a Mata Atlântica. Aí a gente segue aí mostrando um próximo mapa, um mapa temático, né? É, que, que é relacionado ao extrativismo, né? Que, é, que tem como título o extrativismo vegetal 2017. Ele também é um mapa do Censo Agropecuário lá de 2017, né? é, que tem como fonte também o IBGE. Da mesma forma como eu mostrei no primeiro mapa para vocês, tá? E aí, a gente pode observar aqui a legenda do mapa, que ele vai trazer informações. É, o valor da produção em mil reais, né? E aí, a gente vai ver aqui os valores, destacando é, de acordo com as cores, né? Do as cores que estão representadas aqui na legenda e aí nós temos quais os produtos do extrativismo a legenda também vai trazer essa informação né e as áreas de ocorrência desses produtos que são extraídos então nós vamos ter o açaí a carnaúba a o babassu né e vários outros é... Produtos do extrativismo, o chamate, né? E aí a gente pode é, destacar aqui, por exemplo, representado pela cor, esse quadro, esse quadradinho, vamos tomar como exemplo esse quadradinho, né? Aqui é o quadradinho roxo, tá? Só para, vamos tentar melhorar isso aqui para ficar mais claro, né? Para vocês, a gente vai aqui, Colocar o quadradinho da carnaúba, tá? Que mostra aí, né, a concentração é, da, do extrativismo vegetal aonde? Onde que a gente vai ver aí é, o, a extração da carnaúba? É, a gente vai observar que no Nordeste do Brasil, por exemplo, né? A gente vai ver a concentração dos pontinhos, dos quadrados é, dos ah, desculpa, dos quadrados é, na cor, num tom aí um rosa escuro, né? Aí nessa parte do Brasil. E aí, por exemplo, um outro produto do extrativismo vegetal que a gente pode destacar aqui é o chamate, né? O chamate aqui né? com esse quadradinho amarelo, né? E a gente vai ver aqui, ó, a concentração dele aqui no sul do Brasil. E aí a gente vai seguindo aqui para o nosso próximo mapa temático que a gente tem aqui para vocês que a temática é a mecanização. Então é, essa temática ela pode relacionar a questão das colheitadeiras, a questão dos tratores, né, as questão, a, por exemplo, trazer informações sobre as Vários equipamentos e máquinas que são utilizadas é, principalmente no espaço agrário. Mas esse mapa especificamente é o mapa das colheitadeiras do ano de 2017, também, né? E aqui na legenda a gente vai ver o número de colheitadeiras no território brasileiro por esses estabelecimentos, pelos estabelecimentos agropecuários. Então a gente vai ter aqui. É, os círculos, né? A variação no tamanho dos círculos aí que vai indicando é, a quantidade de colheitadeiras aí, né? Por exemplo, é, os círculos, eles vão, vocês observem que eles vão mudando. A a tonalidade aí de um verde mais claro para um verde mais escuro, indicando que o verde mais claro, o número de colheitadeiras é menor, e à medida que vai aumentando o tamanho desses círculos, vai indicando que o número de colheitadeiras é maior, né? Então a gente chama atenção aqui também para a região centro-oeste. Né, que a gente chama de celeiro do mundo, devido à grande quantidade, né, devido em relação à produção agropecuária, e também a região sul do Brasil, nessa parte aqui do sul do Brasil, né, destacando aqui que a produção agropecuária também é muito grande, e lá também há o cultivo né, de muitos grãos, como a soja principalmente, ok? Então a gente segue aí. Mostrando o próximo mapa, que é o mapa da urbanização. De regiões metropolitanas, né? Que está relacionado aí às aglomerações urbanas, né? Que envolve aí a integração de cidades né, das capitais com as áreas, é, com os municípios vizinhos, tá? Então, esse mapa da urbanização das regiões metropolitanas, ele nos traz aí algumas informações. Primeiro, é importante né, a gente chamar a atenção, a gente está colocando sempre aqui para ficar bem fixado, né, aqui, a questão do título do mapa, que tem como título Regiões Metropolitanas, Aglomerações Urbanas e Regiões Integradas de Desenvolvimento 2021. É o ano do mapa. A fonte aqui que a gente tem o IBGE, né, e tem toda essa descrição aqui. A gente vai ver aqui, né, a escala do mapa também, que é um elemento importante do mapa, certo? E aí a gente vai ver também, a gente pode também dar destaque aqui, essa informação aqui, que é a, a, a direção do, do, do ponto norte aí, né, no nosso mapa, tá bom? Então, quais as informações que a gente vai ver aqui. É essa concentração urbana aqui é, que representa as regiões metropolitanas. Então, aqui, por exemplo, na região norte, a gente vai ver aqui em torno de Manaus, Roraima, né, a concentração aí das regiões metropolitanas. Aqui no estado de Santa Catarina também a gente vai ver aqui. A, a concentração de regiões metropolitanas e principalmente aqui entre São Paulo e Rio de Janeiro também que há esse destaque aí relacionado às regiões metropolitanas que vai indicar essa integração entre municípios e a capital aí. E aí tem vários outros lugares também, a gente pode Pontuar aqui né, o Distrito Federal. É, e na legenda a gente pode também observar aqui né, a cor amarelo. O amarelo vai indicar a aglomeração urbana, o rosa ele já vai indicar aqui. É, as regi a região administrativa integrada de desenvolvimento, região integrada de desenvolvimento também, num amarelo mais escuro, e aí a gente tem as outras informações na legenda que a gente pode observar aí com bastante atenção. E aí a gente continua fazendo leitura dos nossos mapas temáticos e a gente vai trazer aí um outro mapa para vocês que é o mapa da evolução da malha municipal no Brasil. E aí nesse mapa a gente vai ver, eu trouxe aqui dois mapas para vocês. Um do ano de 1940 né, que é esse primeiro mapa aqui o de 1940 e depois o ano o mapa do ano de 2017 que ele vai é, para a gente fazer essa comparação aí né da evolução é, do, do número de municípios que foram surgindo no território brasileiro então é, é um tempo bastante longo aí 1940 para 2017 é, cerca de mais ou menos umas sete décadas aí, né? E os municípios aqui, essa malha municipal, ela está representada aqui por linhas vermelhas nos nossos dois mapas. E aí dá para a gente notar aqui que, por exemplo, é, no mapa de, de 1940, a gente vai observar aqui é, o número de municípios naquela época lá naquela é, naquele ano 1940 o Brasil contava com 1.574 municípios já em 2017 que já é mais recente né, aqui do ano de 2017, o Brasil já conta com o um número de municípios de 5.570 municípios aproximadamente. Então a gente pode observar aqui que a, a linha vermelha que vai indicar essa malha municipal é, no ano de 1940 ela aparece aí de forma de uma forma distribuída, de uma forma menor, né? A distribuição dela parece um pouco menor quando nós comparamos com o mapa de 2017, onde a gente vai ver que, principalmente aqui, é, comparando, a gente vai pegar essa parte aqui do nosso mapa, né? A de comparando aqui essa parte do território brasileiro, né? Envolvendo aqui as regiões Nordeste, Sudeste e Sul. E aí a gente vai comparar, né, questão de visualização aqui, e vai observar que em 2017, essa malha municipal, ela já se encontra aí mais concentrados municípios aí, né, cresceu o número de municípios aí no território brasileiro. E aí a gente tem mais mapas para mostrar para vocês, tá? O próximo mapa que nós é, temos aí, como temática o saneamento básico na rede urbana, ok? Então, a gente vai observar aqui o título do nosso mapa, que nós temos. É, nós temos aqui como título abastecimento de água na zona urbana no, no ano de 2015. Esse mapa é de 2015, tá? A gente observa aqui a legenda. Que ele vai trazer esse, o tipo de abastecimento de água. A gente está falando, a temática é saneamento básico na rede urbana, ou seja, nas cidades. Mas aí qual é esse saneamento básico? É relacionado né, à questão da água. Podia ser de esgoto, podia ser de energia, mas esse mapa ele traz informações sobre o abastecimento de água. tá Então, aqui na legenda, voltando à legenda, né, a gente vai ver é que cada cor desses, é, desses dessas colunas que aparecem no mapa, né? Cada cor vai representar é, uma dessas essas colunas. Por exemplo, as colunas na cor verde elas indicam o abastecimento da rede geral, certo? A cor azul vai indicar o, é, o abastecimento através de poços ou nascente. E a cor laranja vai indicar outros tipos de abastecimento. Então, dá para notar visualmente aí no mapa né, que as, as, as colunas aqui, ó, em destaque na cor verde, nós temos várias distribuídas aqui, né? Então a gente pode observar que é, é o que mais se concentra aqui: é a rede geral. Né, de água abastecendo as populações das cidades brasileiras, tá? E aqui na legenda também nós temos o percentual do tipo de abastecimento, né? A rede geral que vai de mais ou menos 98,25%, os outros tipos já é um percentual menor, entre de aproximadamente 0,01. E aí, a gente segue também aí mostrando um outro mapa é, do perfil econômico do Brasil, ok? É, esse mapa ele vai trazer também aqui como título o PIB per capita, tá? O PIB per capita do Brasil. O que, que é o PIB per capita? É toda a riqueza, né? Produzida no território brasileiro, essa riqueza vai envolver toda a produção, todos os serviços, todas as atividades econômicas né, que geram riqueza para o nosso país, toda essa riqueza dividida, né, distribuída por habitantes. Então, isso aí está relacionado ao PIB per capita. E aí, nesse mapa, a gente vai ver né, o perfil econômico do Brasil. E aí, a gente dá uma olhada aqui na legenda do nosso mapa. O produto interno, né, é, bruto, que é o PIB per capita. Então a gente pode observar as cores na legenda, né? A cor amarela vai indicar é, uma renda de até 20 mil reais. E aí, à medida que a tonalidade das cores vão aumentando, quer dizer que esse PIB per capita ele vai aumentando também. Então a cor mais escura aí, que é um tom de vermelho quase que um tom de vinho né vai indicar aí entre 200 é, mil reais a 454 mais ou menos mil reais aí o PIB per capita tá bom então a gente tem essas informações também sobre o perfil econômico relacionado ao ao PIB do Brasil e aí a gente tem mais mapa para mostrar os principais setores industriais do Brasil e aí nós temos é, aqui o setor metalúrgico o mapa do setor metalúrgico o mapa relacionado à madeira e o mapa que mostra as máquinas e equipamentos esses dados são de 2016 tá então aqui o mapa metalúrgico ele vai trazer informações relacionadas à questão é, dos metais, né, das indústrias que utilizam como matéria-prima esses metais. Então, os pontinhos eles vão indicar aqui nesse mapa: o município com mais de 10 indústrias metalúrgica. no mapa da madeira, aqui, que vai utilizar a madeira como matéria-prima também na indústria, os municípios com mais de 10 indústrias de fabricação de produtos de madeira e também o de máquinas e equipamentos o um município com mais de 10 indústrias de fabricação de máquinas e equipamentos e aí a gente tem mais mapas aí para mostrar para vocês o mapa da densidade demográfica do Brasil que ele está relacionado ao número de habitantes por quilômetros quadrados no território brasileiro então as cores aqui na legenda do mapa né elas vão aqui do amarelo mais claro ao vermelho, né? Mais escuro, indicando que é o número, uma média do número de habitantes por quilômetros quadrados. Então a tonalidade mais escura a gente pode ver que representam, elas estão é, mais concentradas é, na parte do litoral do Brasil, incluindo aí o Nordeste, a região sudeste e sul. Quer dizer que há mais é, o número de habitantes a cada quilômetros quadrados é maior nessa região. Comparado a outras partes do Brasil, por exemplo, o tom amarelo bem claro aqui no, na região é, norte, por exemplo, incluindo Pará, Amazonas, Roraima, vai indicar o é, um número de habitantes menor. E aí a gente tem um próximo mapa para mostrar. Mostrar a população, cor ou raça né, no território brasileiro. O título, cor raça predominante em 2022. E aí a gente tem aqui as cores que representam, né? A, a legenda representando as cores da população brasileira e o número por municípios. E aí a gente tem outro mapa, que é o mapa dos brasileiros residentes no exterior. Então aqui nós temos a legenda indicando. A ocorrência de brasileiros no exterior, os principais fluxos, aí a gente pode dar destaque aqui aos Estados Unidos, por exemplo, representando aqui a maior ocorrência de brasileiros e o maior fluxo, por conta é só a gente observar a, co, a, a espessura da seta aí, indicando o número de brasileiros, né? a, a, a quantidade de brasileiros aí residentes no exterior, dando como destaque os Estados Unidos. E aí a gente segue mostrando o próximo mapa, que é o, o mapa que tem como temática Brasil meios de comunicação. E aí a gente vai ver o título que é esse meio de comunicação é relacionado à TV aberta. E aí aqui na legenda nós temos o número de empresas que vai ser indicado aqui pelos círculos, né? À medida que vai aumentando o círculo, quer dizer que tem o maior número de empresas espalhadas aí pelo território brasileiro relacionadas à TV aberta. E o próximo mapa que nós temos aí é o mapa é, da rede de transportes, tá? O mapa da rede de transporte, ele é de 2017, e ele vai mostrar aqui as rodovias é, do território brasileiro, que são pavimentadas, não, não pavimentadas, as ferrovias, né, os portos marítimos, os portos fluviais. Né? Então, várias informações a gente pode estar tá observando dentro do mapa do território. Brasileiro, aí relacionado às redes de transporte. Então, é, várias informações nos mapas temáticos elas podem ser observadas aí. Além dos elementos do mapa, né? A gente pode observar na legenda as outras informações. E assim nós finalizamos nossa aula.